Eu já mencionei algumas vezes aqui no canal que um dos meus diretores favoritos é o maluco dinamarquês Lars von Trier. Por que que eu falo que ele é um maluco? Porque 90, 95% dos filmes desse cara são completamente polêmicos, né? As temáticas muitas vezes são muito fortes. O estilo que ele usa para fazer os filmes geralmente são completamente fora do padrão, e essa é justamente uma das coisas que eu mais gosto do Lars, né? Ele gosta de surpreender os seus espectadores. E é por isso que no vídeo de hoje eu vou falar sobre os 7 melhores filmes do Lars von Trier, na minha opinião. Sejam todos muito bem-vindos a mais um Refúgio Cult, meus amigos. Pois é, vamos falar desse diretor, ou que você ama ou que você odeia os filmes dele. E o Lars, ele não é só polêmico dentro dos filmes, né? Quase todos os filmes do Lars são muito falados justamente pelas polêmicas que eles abordam, né? Ou pela temática do sexo explícito, ou pela violência que tem nos filmes dele, né? Mas ele também é polêmico fora das telas. Por exemplo, ele foi considerado persona non grata pelo Festival de Cannes, né? Ele andou fazendo umas declarações bem polêmicas lá e o festival meio que proibiu o cara de passar por lá. Dizem as más línguas por aí que quem gosta dos filmes do Lars von Trier é tão louco quanto o diretor. Mas eu gosto tanto dos filmes dele porque eu me surpreendo a cada filme que eu assisto, né? Tem uma coisa nova, a narrativa não é tão clichê quanto a gente vê nos filmes de Hollywood, ou vai dizer que quando você vai assistir um filme hollywoodiano no cinema, você já não sabe mais ou menos 80, 90% do que vai acontecer na trama. Isso não acontece com os filmes do Lars, é coisa surpreendente. Muitas vezes as coisas te chocam e eu gosto muito desse desafio. E o primeiro da nossa lista talvez seja um dos filmes mais malucos do Lars e também um dos que eu mais gosto, é o chamado Dogville, de 2003, protagonizado pela Nicole Kidman, e é um filme que faz parte do movimento criado pelo Lars von Trier com Thomas Vinterberg, chamado Dogma 95. O que é esse movimento, né? Ele tenta simplificar ao máximo como se faz o cinema. Ele é meio anti a modernização do cinema. Aí tem um monte de regras. Se você não conhece muito o Dogma 95, depois dá uma pesquisada. Você não pode usar a trilha sonora que não seja a trilha que os próprios personagens estejam ouvindo no ambiente. Os diretores só podem usar um ambiente, eles não podem ficar trocando de localizações e coisas do tipo. O som não pode ser pós-produzido, ele tem que ser usado justamente como ele é captado pela câmera. No fim das contas, nem o Lars e nem o Thomas, eles conseguem cumprir todas as leis desse movimento que eles mesmos criaram, né? O Dogville é um dos filmes do Lars que mais cumprem as regras, né? Você vê, por exemplo, aqui na foto, a ambientação é basicamente um estúdio coberto, as casas, elas não têm muros, não têm portas, e os personagens interagem muitas vezes com objetos e com coisas que não estão ali no cenário. É um negócio bem louco, mas ao mesmo tempo é bem interessante e genial. O enredo desse filme conta a história da Grace, que é uma menina, uma jovem que está fugindo de criminosos, e ela acaba chegando numa pequena cidade, né, como forasteira, e ela pede abrigo para esses moradores, né? Só que em troca eles pedem que ela faça favores, que ela trabalhe. E aí as coisas começam a ficar cada vez mais sombria, né? Começam a acontecer vários abusos. É um filme que no início ele parece despretensioso, mas ele vai ficando cada vez mais pesado e violento, e o final dele é de te deixar de boca aberta. O segundo da lista também é um dos últimos filmes dirigidos pelo Lars. Eu tô falando de Melancolia, de 2011, que é um drama barra suspense. A gente tem no elenco a Kirsten Dunst, a Charlotte Gainsbourne, o Kiefer Sutherland também tá nesse filme, e todos eles estão muito bem. Como o próprio nome do filme diz, essa é uma das produções mais tristes, mais melancólicas do Lars. Parece que o tempo todo os personagens estão depressivos, né? Tem aquela áurea sombria, os ambientes escuros. Tem umas imagens que o Lars faz em câmera lenta, né, que ele joga uns takes assim de vez em quando, que são muito bonitas, né? Bem obscuras, claro, mas muito bonitas. Você vê o estilo
do diretor também, bem impresso nesse filme. A história, pra variar, é bastante maluca, né? A personagem da Kirsten Dunst tá se casando, é o dia do casamento dela, né? E você tem todo o preparativo, né? Os últimos retoques pro casamento e a cerimônia. E ao mesmo tempo que isso acontece, a personagem, ela sofre uma crise existencial, ela não sabe se ela quer casar, ela não sabe o que ela faz, ela surta muitas vezes. E ao mesmo tempo o mundo tá acabando. Olha só que maluquice, né? O estudo de personagens desse filme é bem interessante. É um dos filmes mais estilosos do Lars von Trier. E com certeza, se você gosta dos filmes do Lars e ainda não assistiu, assista esse aqui. Bem, eu falei que o último filme, Melancolia, era um dos mais tristes do Lars. Eu acho que eu já vou me contradizer, porque o terceiro da nossa lista, Dançando no Escuro, consegue ser ainda mais triste. E o pior de tudo é que ele é um musical, então você vê que é um filme extremamente triste e é um musical. Como isso acontece? Só Lars von Trier pode fazer um negócio desse tipo. O filme é de 2000, ele é protagonizado pela cantora Björk, né? Inclusive rola vários boatos que a Björk odeia o Lars porque diz que ele exigiu muito dela. O Lars é um cara maluco, como eu disse, e ele parece ser um cara extremamente chato, exigente quando ele tá filmando os filmes. Dizem que eles brigaram pra caramba, que a Björk cuspiu na cara do Lars, enfim, foi uma treta maligna. Bem, o filme segue a personagem da Björk, que é uma imigrante tcheca que vai pros Estados Unidos. Ela é mãe solteira e ela sofre de uma doença hereditária que a cada dia que passa ela vai perdendo a visão. E o filho dela, de 12 anos, sofre com esse mesmo problema. Ela vai para os Estados Unidos para tentar ajudar o filho, né? Porque, né, nos Estados Unidos tem mais médicos, enfim, ela pode trabalhar e ganhar mais dinheiro. E ela junta dinheiro, né? Ela trabalha pra caramba, mas aí várias coisas acontecem. Pessoas de péssima índole acabam por se envolver com a personagem e as coisas vão ladeira abaixo. Foi um filme premiadíssimo, inclusive ganhou a Palma de Ouro do Festival de Cannes, né? Inclusive a Björk também ganhou um prêmio em Cannes pela ótima interpretação nesse filme. É um filme belíssimo e tristíssimo. O quarto da nossa lista é um dos meus filmes favoritos do Lars, não tem jeito. Eu tô falando de Anticristo, de 2009, que tem William Dafoe e Charlotte Gainsbourg no elenco. Conta a história de um casal que acaba de perder um filho, criancinha lá, com uma morte trágica. A mãe entra em depressão profunda, o pai é um psiquiatra, né, que tenta ajudar a esposa ali ao máximo, né, e eles se isolam em uma cabana na floresta, porque o personagem do Dafoe tenta, por todos os jeitos e maneiras, ajudar o personagem da Charlotte, mas as coisas vão ficando cada vez mais sombrias. Não é à toa que o filme é considerado o filme mais violento do Lars. E é considerado um terror, né? O filme ele começa mais lento, mas depois que eles se isolam na cabana, as coisas ficam extremamente absurdas. É um filme muito bacana e que eu recomendo pra caramba. O quinto da nossa lista é o filme mais recente do Lars, super citado e famosíssimo na internet, chamado Ninfomaníaca, de 2013. E eu tô falando da parte 1. O filme foi dividido em duas partes. Eu não gostei muito, assim, da parte 2. Mas eu gosto muito da parte 1. Eu acho que é um filme muito bem resolvido, a história é interessante, os personagens são interessantes. E na segunda parte eu acho que o filme se perdeu um pouco. O elenco desse filme é cheio de gente famosa. Tem a Charlotte Gainsbourg mais uma vez, tem a Uma Thurman, tem o Shia LaBeouf, tem o William Dafoe de novo, tem muita gente conhecida. A história segue a personagem interpretada pela Charlotte Gainsbourg, que é uma ninfomaníaca, né? Ela é viciada em sexo e isso não só mexe com o físico dela, como com o psicológico dela também, né? E a gente acompanha a história dela quando ela era uma jovem ali, 17, 18 anos, se descobrindo como uma ninfomaníaca, até lá com seus 30 e tantos anos. É uma história bem interessante, não precisa nem dizer que tem várias cenas de sexo explícitas, né? É um filme bem impactante e a primeira parte vale muito a pena. O penúltimo da nossa lista é o filme Ondas do Destino, de 1996. E é um filme que você começa a assistir ele, você pensa, ah, esse filme do Lars vai ser mais tranquilo, mais light, mas espera até a metade do filme pro final, que as coisas ficam bem tensas, bem pesadas, né? Conta a história de uma jovem que se casa com um cara
eles vivem felizes e tal, o cara trabalha e ele acaba sofrendo um acidente no trabalho que deixa ele, tipo, tetraplégico, né? E ele fica agoniado de ver a esposa dele sofrendo, né, e vivendo aquela vida, e ele pede para a esposa arrumar outros amantes e contar para ele, né, qual é o prazer que ela tá sentindo. Essa é só a premissa do filme, claro, acontecem muitas outras coisas. É um filme bem interessante, as interpretações aqui são bem delicadas, muito bem feitas, é um filme muito bacana. O último da nossa lista é o filme mais diferente do Lars, porque ele é um documentário e ele fez em parceria com Jordan Lamph, que é um outro diretor dinamarquês mais velho que o Lars, mais assim, experiente, digamos assim. E esse filme se chama As Cinco Obstruções, de 2003. E é um filme que provavelmente não vai agradar a todos, mas quem gosta muito do Lars, das loucuras dele, vai se interessar bastante por esse filme, principalmente porque ele mexe com assuntos mais técnicos do cinema. O que, que acontece nesse filme? O Lars desafia o Jordan, né, o outro diretor, a fazer refilmagens, 5 refilmagens, de um curta-metragem que o Jordan fez em 1967, se eu não me engano, chamada O Ser Humano Perfeito. É um curta-metragem de 12 minutos. Mas o Lars, né, que é um psicopata, ele coloca várias limitações pro Jordan, né? Ele fala, ah, você só pode filmar em um cenário, você tem que viajar pra Índia, filmar no meio da rua e não usar muita edição, usar no máximo 12 quadros por segundo, só pra você ver. O cara, o Jordan, na época ele tinha lá os seus 60 e poucos anos, e o Lars, folgado pra caramba e que não gosta de viajar de avião, ele tem as fobias dele, fica lá no escritório e ele só vai mandando as coisas pro Jordan, e o Jordan tem que viajar pra Índia, pra Cuba e fazer essas refilmagens. É um filme bem interessante, bem diferente, que aborda muito bem alguns aspectos técnicos, né? E é bem legal você ver a conversa entre esses dois diretores. É um filme também bem interessante. Bem, é isso, galera. Esse foi um dos vídeos aqui do canal mais pessoal, porque eu sei que muita gente não gosta ou não conhece o Lars von Trier. Se você ainda não conhece, dê uma chance, pegue um desses filmes aqui, Ondas do Destino ou Dançando no Escuro. Tente conhecer o diretor, né? Tente entender o diretor, mais estranho e diferente que ele seja. Mas é um diretor que eu gosto muito, aprecio bastante os filmes dele. Deixa aqui nos comentários o que você acha do Lars von Trier. Você odeia? Você ama? Qual outro filme dele que eu não citei aqui que você também gosta muito? Se você ainda não é inscrito aqui no Refúgio Cult, se inscreva nesse botão. Se você já é inscrito, se inscreva nesse bendito, né? Clica nesse bendito sininho para receber todas as notificações do canal e deixe seu like para ajudar a gente. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até mais.